Então, gente, bom dia. Vocês viram aí que eu acordei cedinho, estudei. Não fui pra aula antes da prova, tenho prova agora às 10h30. São 9h30 da manhã. Eu tô aqui no estacionamento da faculdade, tô dentro do carro pra ter mais silêncio, ficar mais tranquila. Eu tô estudando aqui, ó, com os meus papeizinhos. E daqui a pouco eu já vou subir pra sala pra fazer a prova. E eu tô um pouco nervosa, porque essa nota junta com outras matérias e eu tenho uma das provas que eu não fui tão bem. Então, eu meio que tô contando com a nota dessa, sabe? Pra nota do bimestre. E amanhã tem prova de pediatria, então hoje à tarde vai ser mais uma tarde de estudos intensos. E vai, tipo, cansar super pro resto da semana. Mas já vou ter que começar a estudar pro resto da semana, porque semana que vem tem 3 provas. Pra vocês verem, tipo, eu não tenho uma semana com, tipo, 10 provas. Mas eu tenho prova toda semana. Eu, honestamente, não sei muito o que é pior. Tipo, é bom porque eu tenho mais como estudar mais separado, só que você fica super cansado sempre, porque você tem sempre, tipo, muita prova. Mas enfim, é isso, vou estudar e bora. Fala, gente, então eu resolvi dar uma dormidinha e não sabia que eu tava tão cansada. Era pra eu dormir até 1h30, já dormi até 2h10. E agora eu vou começar a estudar pediatria, só que eu tô, tipo, muito cansadinha e, pra quem não sabe, eu não tomo café. Então não tomo café, não. Então eu peguei água e peguei chá verde, que eu gosto bastante. E eu espero que dê uma ajudada. E eu tô tipo de casaco, com coberta e tudo. Não tá tão frio, mas o tempo deu uma mudada, né? Aqui no sul começou a ficar mais friozinho. E eu tô com muito sono, cara. Eu quero ver como é que eu vou estudar. Vamos lá. Ai, gente, deixa eu parar pra conversar com vocês agora que eu tenho um tempinho. Todas as vezes que eu fui gravar hoje, dia terça, final da tarde, alguém apareceu, conversou pra conversar comigo, alguma coisa e não deu. Mas o que aconteceu foi que eu fui pra aula de manhã, de boas. Aí, tipo, só vim em casa, almocei, meio dia e meio, já tava na faculdade, estudando, revisando pra prova de pediatria que teve. E tá, passou a prova, beleza. Eu acho que pode ser que role de boa, sabe? Tipo, não tem bem como saber, né? Porque era muito conteúdo. Aí saí da prova, vim pra casa, aí de casa, daí peguei minha mãe, troquei de roupa, a gente foi pra academia, daí só deu tempo agora de eu chegar em casa, tomar um banho, ó, tô até de cabelo molhado, e tô indo pra tutoria com a Guta. Fala, gente, tô indo pra aula, já é quarta tarde, mas foi uma correria tão grande, que simplesmente não deu tempo de nada. Tivemos alguns recebidos esta semana, vou mostrar pra vocês depois. Ontem foi, tipo, muita correria, muita mesmo, tipo, muita. Mas a gente já conversa. E estamos indo na casa da Schwartz, conhecer a Zara, nova cachorrinha da Chu, levando um presentinho. Tem Guaraná aqui no meu braço, super pesado, mas tá tudo bem. E vai ser comidinhas, né? E conhecer a Zara. Uhum. Vamos ver se a Zara gosta de câmeras. Ela é muito pequenininha. Eu achei que ela era... Oh. É, meu amor? Ela nem sabe. É que ela é muito pequenininha, ela vai brincar mais depois. Ela vai acabar com esse brinquedo. Eu não sei se é uma borboleta, mas é uma coisa com brilho. Thank you.
pode girar o tecido, fazer um girinho. Também dá. Isso. Aí você pode botar a mão por baixo da perna. Ó, que lindo que ficou. Arrasou. Põe a mão por baixo, solta uma perna. E, ó, acho que... Ah, acho que tem um nozinho extra. Fala, gente, tô na academia. Então hoje foi um dia bem normalzão de aula. Teve tutoria. A única coisa é que as aulas acabaram mais cedo, todas. Todas acabaram mais cedo. Tanto que eu tô aqui esperando o Pilates, que é aqui nessa sala. E eu cheguei meia hora antes. E eu sempre chego tipo 5 minutos antes. Porque a aula acabou antes. Então, tô esperando, acho que eu vou dar uma estudadinha, aproveitar que eu tô com os resumos aqui e tudo. E depois que eu cheguei em casa, eu teoricamente teria que estudar, mas eu não sei se vai rolar. E amanhã já é sexta-feira. Loucura, semana passando super rápido. Então, vou aproveitar que eu tô aqui esperando, porque tem muita gente pedindo pra falar sobre minha rotina de alimentação, minha rotina de exercícios e tudo mais. Então, vou falar do Pilates. Eu comecei no Pilates esse ano, e eu comecei no Pilates, na verdade, pra melhorar minha postura, pra melhorar o controle que eu tenho sobre meus músculos, porque o Pilates trabalha força e flexibilidade, são duas coisas que eu já tenho bem desenvolvidas. Então, eu acabei vindo pro Pilates justamente pra, tipo, melhorar minha postura, minha consciência corporal, e, tipo, cara, tá melhorando demais, assim, é um absurdo, sério. Então, eu recomendo muito, assim, muito, muito. Fala, meu povo, vloguinho, né, gente? Tô aqui, ó, sala de informática vazia, porque tô aproveitando que a aula tá em intervalo, que essa sala tá vazia pra gravar aí coisinhas da campanha, ó, tô com meu texto escrito aqui. É, já gravei videozinhos, mini pílulas, e tive aula de cirurgia torácica agora, famosa cirurgia torácica, e agora eu vou dar uma estudada, eu acho. As meninas desceram, algumas, a Carol ficou na sala, porque a gente quero estudar também, tipo, cara, eu não tenho noção de como vai ser meu final de semana, se eu vou ter tempo, se eu não vou ter tempo, o que vai acontecer. Então eu tô, tipo, meio ansiosa, assim, sabe, porque semana que vem eu tenho 3 provas e daí a coisa vai ficar preta pro meu lado, né. E aí é isso, eu tô meio cansadona, assim, tô meio desanimada, sabe, tipo, tá batendo mesmo o cansaço e tá só no meio do semestre, né, mas tudo bem. Ah, eu tô me achando muito fofinha hoje, de tênisinho e jeans, sinto-me e blusinha branca. Enfim, é isso, sexta-feira, vamos dali. Bom, gente, cheguei do treino já faz um tempinho, na verdade, eu tava até estudando agora, aproveitei pra ir dar uma adiantada, mas eu quero mostrar pra vocês uns recebidos dessa semana, que eu achei a coisa mais linda, eu acho que vocês vão amar, e eu vou mostrar pra vocês, e vocês vão amar. Recebi esse quadrinho, olha que coisa mais linda. Sério, eu tô apaixonada, muito lindo. E o mais legal de tudo é que tem cupom de desconto pra vocês, ó. É só digitar Jupabs lá no site da Medstamp. Eles têm Instagram também, então quem procurar é só procurar Medstamp. Que tem muita coisa linda e tem 15% de desconto aí, ó, com o cupom Jupabs. Eu achei muito lindo, amei, muito obrigada, Carol e Matheus, que me mandaram. Fiquei muito feliz, eu adoro receber essas coisinhas fofas. Quem não gosta, na verdade, né? Enfim. Bom, gente, então esse foi o vlog dessa semana. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo, deixar um comentário. E de me seguir lá nas redes sociais pra ficar por dentro de tudo. Lá converso com vocês, faço perguntas, conto as coisas e tudo mais. Então, um beijo e até o próximo vídeo.